Feels like I am dreaming, letting go of these demons. I just wanna know what's on your mind. There's not enough reason, it's not like I need them. I just wanna know what's on your mind. Hora boa, né? Hora do rango. Olha o banquete aqui. É ardido. É, aqui é um banquinho. É um senhorzinho lá da feira que faz o banquinho. Mentira, olha que banquete, hein, amor? Pra quem ia comer o macarrão puro aí? Quem ia comer macarrão com... Bora comer que tô com fome. Aqui é a entrada da trilha serrana e estacionamento, então. Olha, vazio. Só nós, galera. Tudo nosso. Tudo nosso, nada deles. It's not 3 a.m. You're still on my mind. Let's not waste no time. Just tell me how you're feeling. You still have my heart, although we've been apart. Let's go back to the start. I think we're both too brave. See the tunnel light. It's never been so bright. I haven't lost the fight. You let me keep believing. You still give me chills. I do it for the thrill. And you still give me chills. Wow. I feel like I can tell you anything. Oh, my life's compromised. Just stop your range of way. Let's continue what we do. Build the trust again. Come tell me what to do. Feels like I'm dreaming. Letting go of these demons. I just wanna know what's on your mind. Natural. E o que é esse brilho aí? É da pedra mesmo aqui. Ai, meu Deus, que legal. Você tem maquiagem natural. Gente. Fazer a pintura. Que legal. Agora vamos passar no salão de areias coloridas. Essa é a cachoeirinha. É. Ai, que delícia. Ai, que rodada diferente. É. Topo da Chapada, Rota Livre pelo mundo. Vou tirar uma foto voando ali. Olha, pular, hein? Galera, acabamos de sair ali do Mirante. E vamos agora para a Cachoeira Grisante. Cachoeira Grisante. Grisante. Isso aí, agora acabou o morro. Agora tá mais light, trilha. Perfeito. Vamos lá, segue aí. There's not enough reason. It's not like I need them. I just wanna know what's on your mind. What's on your mind?
E aí? Hey, pretty baby, am I in your way? 'Cause you walked out so fast yesterday. No, I don't think you're here to stay. No, I don't think you're here to stay. Tell me what you want, tell me how you want it. Tell me all the reasons that you're running away. I don't think you're here to stay. No, I don't think you're here to stay. No, no, no. I just wanna be with you. I just wanna be with you. Yeah. I just wanna be with you. Você quer o quê? Primavera. Cachoeira Primavera. Olha que linda. Bromélias. É? Top. Top, hein? Foi. Saímos do Poço Rala então. Vamos entrar aqui no Salão de Areia. Olha que legal. Ah, que faz aquelas garrafinhas, né? Diferentes tonalidades da areia pra fazer artesanato. Bem legal, né? Aí tem outras coisas. Fechou. Aqui. Na verdade, é mais, tem mais lá embaixo. Você observar, esses buracos na pedra foram feitos exatamente pelos nativos. É. Pegando, né? Raspando e vai raspando. Fazendo buraco. É, cada uma tem uma tonalidade. Tem a tonalidade. Ah, esse daqui tem muito tamanho. Mas ali no salão aí tem mais opção. Tá. Aqui ainda não é o salão, então. Não, aqui é a entrada mesmo. É a entrada do salão. É a entrada do salão. Bora lá? Bora. Pode ir fazendo o gravando que é pertinho, pode ir. Que show! Parece outro mundo mesmo. Outro mundo. Aqui é onde tem a seita. É mesmo? É? Uau! Olha! Que doido! E areia mesmo, ó. Areião! É tudo raspado da pedra ali, tá vendo? Na realidade é a pedra que vai se dissolver. Olha aqui, né? As uhum. Cores. Tá vendo as tonalidades ali? Ó! Olha! Olha! Entendi. Tudo quanto é aquela garrafinha, você viu as tonalidades uhum. Da cor, né? É. Eles conseguem achar a tonalidade imaginável aqui. Azul, show. Verde, ó, rosa. Olha lá, amor, laranja, olha. Caramba. Nada a cabeça. Ó, que da hora. Pera aí. Então vamos lá no salão de festa principal, onde acontece o tomaca. Top. Se surpreender, né? Uau! Não tem ainda fora, né? Mais claro. Olha, marrom, laranja. Olha, roxo. Nossa, que top. Meu Deus. Tá aqui o salão principal então, galera. Salão de areia.
Vamos comer um acarajé aqui, o acarajé da Rafa. Completando. É. Bom, galera, terminamos então esse dia maravilhoso aí, companhia desse casal, dessa família incrível. A Od e o Orlando. Isso aí, obrigado aí, Orlando e Od. Vamos ali agora comer um acarajé que vocês viram. Da hora, hein? Show. Diferente. Bom, agora é descansar que amanhã tem mais. Esperamos que vocês tenham gostado desse vlog, dessas cachoeiras e poços e natureza e trilha incrível, que fica aí pra dica de vocês, vale a pena pôr no roteiro. Se for Chapada Diamantina, venham conhecer aqui também. Boa. É o roteiro 1 que eles falam? Acho que é o 2. Roteiro 1, 2, 3, se fizer o 4 também vale pra ti, tudo vale a pena, façam tudo. Já se inscreva aí no canal pra acompanhar o resto da viagem. Deixa o like, compartilha. Isso aí, um abraço. E vamos dormir aqui de novo no camping Lumiar. Valeu. Amanhã a gente se vê. Tchau. Tchau. I wonder if I do it on the ground, then I'd be set free. Hands behind my back, I hope the internet arrests me. But it's looking at me like I'm never doing nothing right. Like I've been at this 5 years, you would think that I make something tight. But I'll save it for another night. Low burnt out jogger, might as well go in the fucking light. Come down. It's everything I love is already run out. I've been breathing. Find a way to the sun.